Boa tarde a todos. Estamos ao vivo pelo nosso sistema do web. Quero agradecer a todos que estão nos assistindo. E começa a sessão hoje pedindo à nossa secretária que faça a leitura da ata anterior das nossas reuniões. Abre o microfone. Boa tarde, presidente e vereador Kleber. Boa tarde a todos. A ata da reunião da semana passada, não houve a reunião, eu vou fazer a leitura dela. Ata da reunião das comissões de legislação, justiça e redação final e ética da Câmara Municipal de Anchieta, realizada em julho de 2021, aos 18 dias do mês de julho do ano de 2021. Reuniram-se os membros da Comissão Permanente de Legislação, Justiça e Redação Final, a presidente Ângela Márcia Cipriano Assad, o relator Cléber Oliveira da Silva e a membro Terezinha Visone Mesada. Por falta de matéria a ser apreciada, não houve reunião nessa data. E para constar, eu, Adriana Pancini, lavrei a presente ata, que após lida e aprovada pelos vereadores presentes, é devidamente assinada por todos. O presidente me permite ler outra ata de comissão da reunião do dia 12 de julho de 2021. Obrigado, Kátia. E você poderia estar lendo para a gente o que foi baixado na última terça-feira para a gente estar distribuindo para nossas comissões? Sim. Posso fazer a leitura da ata? Ata da reunião das comissões de legislação, justiça e redação final e ética da Câmara Municipal de Anchieta, realizada em 12 de julho de 2021. Aos 12 dias do mês de julho do ano de 2021, na modalidade remota, o membro da Comissão Permanente de Legislação, Justiça e Redação Final, o presidente vereador Cléber Oliveira da Silva, e presente ainda o vereador Sérgio Luiz da Silva de Jesus, procurador doutor Luciano Bravo. Inicia-se a reunião, o presidente cumprimenta a todos e solicita a secretária que faça a leitura da ata da reunião passada e dos projetos em pauta. A secretária realiza a leitura e informa o projeto de lei número 10 de 2021, no qual altera o Estatuto dos Servidores Públicos de Anchieta. O vereador Sérgio Luiz diz estar em conhecimento do mesmo e, assim como o presidente, assim segue a leitura para o projeto número 30 de 2021, de autoria do vereador Pablo Florentino, que dispõe sobre a mudança de denominação de instituição de ensino público municipal. E os mesmos mencionam estar de acordo. Estando acordados, o presidente Kleber e o vereador Sérgio Luiz declaram não ter mais assuntos a discutir e o presidente encerra a reunião. Aí gostaria que você fizesse a nossa entrada dos processos que entrou terça-feira, para a gente poder estar distribuindo. O projeto de lei número 20... Hoje nós estamos aqui como presidente, Tereza, membro da nossa Comissão de Justiça e Redação, e a nossa vereadora Márcia Cipriano, ela pediu para ser afastada, e a gente está aguardando o nosso presidente
para a gente estar botando o nome na presidência de Comissão de Justiça e Redação Penal. E ela foi afastada das comissões, essa que eu falei, de Orçamento e Justiça Final e de Ética. Eu acho que ela pediu também. Ela pediu para ser afastada. Aí, com isso tudo, a gente está aqui fazendo esse trabalho. E eu peço à secretária que possa estar lendo os projetos de lei que foi baixado na última terça-feira. Presidente, uma parte. Ela pediu renúncia também da Comissão de Ética, só para reforçar aí a informação. A de Ética também. Projeto substituído número 01. O projeto de lei número 29 de 2021 entra como projeto substitutivo 01. Tendo em vista a orientação da douta procuradoria, no qual prontamente acata o projeto de lei 29 de 2021 de minha autoria, deve ser substituído por projeto de resolução, porque trata de matéria interna desta casa, criar, conceder, comenda, com base no artigo 117 do nosso regimento interno, apresenta o presente projeto de resolução substituível ao projeto de lei número 29 de 2021. Faço saber que a Câmara Municipal de Anchieta, Estado do Espírito Santo, no uso das suas atribuições que lhe são conferidas, aprovou, e eu, na qualidade de presidente, promulgo a seguinte resolução. Artigo 1º. Fica criada a comenda de honra ao mérito, professor Edival Petri, para homenagear os professores da Rede de Ensino Anchieta do Espírito Santo, como forma de reconhecimento pelos serviços prestados. Parágrafo 1º. A entrega será realizada em sessão solene da Câmara Municipal de Anchieta, na semana em que é comemorado o Dia dos Professores. Parágrafo 2º. A convocação da sessão solene e a concessão desse título ocorrerão por ato do presidente da Câmara Municipal de Anchieta. Parágrafo 3º. A indicação do homenageado será feita mediante a apresentação do projeto de decreto legislativo, contendo os dados da pessoa ressaltando os serviços prestados na área de educação de Anchieta. Parágrafo 4º. A aprovação do projeto de indicação do homenageado e os ritos da sessão solene respeitarão as formalidades da legislação referente às demais comendas entregue na Câmara Municipal de Anchieta. Essa resolução entra em vigor na data da publicação, 2 de julho de 2021. Kleber Pombo, vereador. Você pode ler todos eles. Para a gente poder estar... Projeto de lei número 31, de 2 de julho de 2021. Prefeito Municipal de Anchieta, do Estado do Espírito Santo, faz saber que a Câmara Municipal número 1281 de 2018 passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 2º. O Fundo Municipal de Educação será administrado pelo Secretário Municipal de Educação e auxiliado no que couber pelo Conselho Municipal de Educação. O parágrafo único diz que os membros do Conselho não serão remunerados a qualquer título, sendo, entretanto, as atividades desenvolvidas consideradas como serviços públicos relevantes. O artigo 3º diz que o FME tem por finalidade captar, controlar e aplicar recursos financeiros, de modo a garantir a execução de ações destinadas a ações de educação, ou que equivalente especificadamente no que se refere aos recursos repassados pela da educação, pelo SEDU, através da FUNPAS, Fundo Estadual de Apoio à Ampliação e Melhoria e Condições de Oferta da Educação Infantil e do Ensino Fundamental do Espírito Santo, visando apoio e ampliação melhoria das condições de oferta da educação infantil e do ensino fundamental. O artigo 6º diz que compete ao Conselho Municipal de Educação, além de supervisionar e fiscalizar os recursos empregados pelo FME, o 1º, propor diretrizes operacionais do FME, 2º, fiscalizar o ingresso de receitas, 3º, analisar e aprovar as contas do FME, 4º, promover o desenvolvimento do FME e exercer ações para que seus objetivos sejam alcançados
Quinto, apresentar relatório das suas atividades. Essa lei entra em vigor na data da provocação. Prefeito Municipal de Anchieta, 2 de julho de 2021. O projeto de lei número 32, de 7 de julho de 2021, institui o dia 1º de junho como Dia Mundial em Memória às Vítimas do Covid-19. O artigo 1º diz que fica instituído no calendário oficial do município de Anchieta o Dia Municipal em Memória às Vítimas do Covid-19, o dia 1º de junho. O artigo 2º diz que essa lei entrará em vigor na data da sua publicação. Anchieta, 7 de julho de 2021. O projeto de autoria do Renan Oliveira Delfino. O projeto de lei número 33, de 9 de julho de 2021, dispõe sobre denominação de avenida a Romário Batista, no bairro Benevente, e dá outras providências. O prefeito municipal de Anchieta, do Estado do Espírito Santo, faz saber que a Câmara Municipal de Anchieta aprovou e sanciona a seguinte lei. Fica denominada Romário Batista, a avenida conhecida como Avenida Norte Sul, situada no bairro Benevente, na cidade de Anchieta. O artigo 2º diz que as despesas decorrentes do emplacamento da rua, de que se trata o artigo anterior, fica por conta da família do homenageado. E o artigo 3º diz que a lei entra em vigor na data da publicação, 9 de julho de 2021, de autoria do vereador Kleber Pom. O projeto de lei número 34, de 9 de julho de 2021, dispõe sobre a proibição de limpeza e varredura das praias do município de Anchieta por pá mecânica, carregadeira e caminhões em prol de um ecossistema sustentável e a preservação das praias para as presentes e futuras gerações. O prefeito municipal de Anchieta faz saber que a Câmara Municipal aprovou e ele sanciona a seguinte lei. Artigo 1º estabelece como forma de varredura e limpeza das praias do município de Anchieta a utilização de equipamentos não agressivos ao meio ambiente. O artigo 2º diz que são mecanismos de pequeno impacto para o meio ambiente, o garfo rastelo, a vassoura rastelo, o ancinho rastelo, o carrinho de mão e a pá. O artigo 3º diz que os resíduos considerados pesados deverão ser trazidos até a beira do calçadão pela equipe de limpeza urbana, a fim de que sejam retirados da praia e transportados. O parágrafo 1º diz que o veículo responsável pelo transporte dos resíduos deverá ficar estacionado do lado de fora da praia, no asfalto, margeando o calçadão para substituir o pisoteio de caminhões e tratores na areia da praia. O artigo 4º, a limpeza deverá ser com o recolhimento diário de resíduos com equipamentos mencionados no artigo 2º dessa lei. Essa lei entra em vigor na data da publicação, 9 de julho de 2021, da vereadora Ângela Márcia Cipriano Assad. Projeto de lei número 35, de 9 de julho de 2021, altera o artigo 1º da lei 1478, de 22 de junho de 2021. O prefeito municipal de Anchieta faz saber que a Câmara Municipal de Anchieta aprovou e ele sanciona a seguinte lei, artigo 1º da lei 1478, de 22 de junho de 2021, que passa a ter a seguinte redação, artigo 1º, fica denominado de Escola Municipal de Educação Infantil e Ensino Fundamental a Escola Esther Soares da Trindade Santana. A Escola Municipal é localizada no bairro Paraty. Essa lei entra em vigor na publicação, 9 de julho de 2021, intitulado pelo vereador Pablo Florentino Pereira. O projeto de lei número 36, da data 16 de julho de 2021, também denomina a quadra poliesportiva do bairro Nova Esperança. O prefeito municipal faz saber que a Câmara aprovou e ele sanciona a lei. Artigo 1º, fica denominado Benedito César Miranda Florentino a quadra poliesportiva do bairro Nova Esperança.
O artigo 2º diz que as despesas decorrentes do emplacamento da quadra de que se trata o artigo anterior ficam por conta da família do homenageado. Esta lei entra em vigor na data da publicação, 16 de julho de 2021, do vereador Pablo Florentino Pereira. O projeto de lei número 37 dispõe sobre denominação de via pública e da outras providências, Avenida Demerval Pinto. O prefeito municipal de Anchieta faz saber que a Câmara Municipal aprovou e ele sanciona a seguinte lei. Nós estamos precisando entender que o projeto de lei está sendo lido. Ok. Artigo 1º. Fica denominada Demerval Pinto a avenida que liga a comunidade Itapeúna à comunidade de Piraquara. Artigo 2º, as despesas decorrentes do emplacamento da rua de que se trata o artigo anterior ficam por conta da família do homenageado. Esta lei entra em vigor na data da publicação, 16 de julho de 2021, de autoria do vereador Pablo Florentino Pereira. O projeto de lei número 38 dispõe sobre o registro, identificação e condições de bem-estar para a criação de cães, gatos e cavalos do município de Anchieta e dá outras providências. O prefeito municipal de Anchieta faz saber que a Câmara aprovou e ele sanciona a seguinte lei. Artigo 1º. Todos os cães, gatos e cavalos da cidade de Anchieta deverão obrigatoriamente ser registrados, identificados e ter garantidas as devidas condições mínimas de bem-estar do animal, conforme dispõe a lei. O presidente quer que eu faça a leitura completa do projeto? Não, não precisa não, Kátia. Agora já terminou, né? Sim. E nós vamos estar passando para todas as comissões. E eu gostaria de falar com o relator, né, da Comissão de Infraestrutura, que é o professor Robson. A gente tem um projeto de lei número 31, que é do Fundo Municipal de Educação. E o prefeito está pedindo uma urgência nesse processo, nesse projeto dele. Então, a nossa Comissão de Justiça e Redação Penal já deu o nosso parecer. Vamos estar protocolando e eu vou estar encaminhando para a Vossa Excelência o mais rápido possível. Ok? Ok, presidente. Chegando à minha comissão, eu procuro dar a mais celeridade possível aos projetos que chegam à minha comissão. Obrigado. Algum vereador quer falar alguma coisa? Presidente, só para justificar, porque devido àquela situação que aconteceu ali na Boca da Baleia, na última semana, nós fizemos até pedido aqui de alguns colegas, fizemos um pedido para que a secretária de Meio Ambiente viesse a essa casa para conversar conosco, para que desse alguns esclarecimentos sobre aquele fato. E ficou agendado para hoje. Porém, quando esse documento chegou para a secretária, ela já tem um compromisso para essa data e esse horário. Então, por isso, nós reagendamos para a próxima segunda-feira, às 16 horas. Ok? Eu vou até te pedir perdão, porque eu não estava sabendo, porque você sabe que a nossa presidência era a Márcia, ela saiu, e pode ter certeza que hoje eu já vou pedir já os nossos assessores para estar reforçando esse pedido para ela poder ter vindo aqui. Não, ela já mandou, inclusive, o documento. Já mandou? Já mandou o documento, a próxima segunda-feira. Eu ia até ir lá agora, né, no meio ambiente, porque existe muita denúncia hoje do Monte Urubu. Então, ela vindo aqui já na próxima segunda-feira, ela pode estar esclarecendo isso para a gente também. Okay. Então tá, muito obrigado, vereador. Falou. Mais algum vereador que quer falar alguma coisa? Deixa colocar, vereador Renato. Então, não tendo mais nada a tratar, que demos baixo para as comissões, não tem mais outra comissão para poder estar discutindo, tem? Não, a de finanças está tranquilo. Tranquilo, né? Então, a gente declara encerrada a presente sessão.
E uma boa tarde a todos. Só. E que Deus abençoe todos nós. Só na próxima segunda-feira. Só lembrando, presidente, desculpa estar cortando o senhor. Não, pode falar. É, convidar as pessoas para estar acompanhando nossos trabalhos amanhã, às 8 horas. É isso aí. Nossa sessão ordinária, né? E faço convite aí para os internautas que estão nos ouvindo, seus lados. Então, assim, a gente convida todos os internautas que estão nos assistindo para amanhã, às 18 horas, poder estar junto conosco na nossa sessão ordinária. Boa tarde a todos, que Deus abençoe a Anchieta.